coffee from a paper cup. Lying down and looking up all away. Bom dia, meus queridos! Estamos começando mais um dia de trabalhos na montanha. E hoje, gente, é dia de pegarmos novamente no aprisco. Porque os últimos dois dias a gente acabou não gravando para vocês. Aquela previsão de ventos fortes se concretizou só um pouco, não deu ventos tão fortes assim. E foi super rápido, então se você está acompanhando os últimos vídeos, sabe do que eu estou falando. E se você não está acompanhando, você tem que estar inscrito no canal e acompanhar. Porque se está chegando agora, clica no botãozinho aí embaixo, ativa o sininho para receber as notificações. Porque aqui é uma novela diária, né, galera? A gente grava quase todos os dias para vocês. E é o seguinte, tô ofegante que acabei de trazer umas tábuas aqui que estão atrás de mim. Que hoje eu vou botar as abas aqui, a previsão é pra chover de tarde. E nos últimos dois dias, a gente contratou aqui uma equipe, foram três pessoas que vieram pra fazer um negocinho aqui pra mim. Porque esses tempos atrás a gente fez um vídeo e mostrou pra vocês que as nossas varandas, que agora se tornaram dentro de casa, elas estavam sem o forro. Então a gente botou o forro lá, porque amanhã e depois de amanhã é pra dar em menos 2, até menos 5 graus, provavelmente aqui em cima na montanha, talvez até menos do que isso. Até, talvez menos 8, sei lá, a sensação térmica aqui em cima normalmente é menor do que quando a gente tem a previsão lá pro centro da cidade, na região. Mas o que acontece? A previsão é de bastante frio e aí eu não ia conseguir fazer aquilo lá sozinho, ia levar, sei lá, tipo duas semanas. Aí a gente contratou três pessoas pra poder dar uma mão lá e fazer o forro dentro de casa. Então eu vou mostrar daqui a pouco pra vocês. Mas hoje, eu quero ver se eu consigo deixar aqui o nosso, as nossas abas colocadas e aí partimos pra dentro. E aí também, a Dai vai fazer um negocinho lá. Nossa, mas eu já falei demais no começo desse vídeo. Bora trabalhar, depois a gente conversa mais. Olha quem veio! Bom dia, gente! Bom dia, pessoal! Onde é essa touca aí? Não achei outra, eu peguei essa. Essa aqui tá muito pequena pra ele, tá gente. Apertado, meu já. Deus do céu! Tu contou o peso dele que a gente foi na consulta? Não, não contei. Meu Deus, gente, o Gabriel já tá com 6.300. 6.300, ele engordou 1 quilo nesse mês, gente. Um mês e meio. Né? Um mês e meio, é um mês e meio. Meu Deus, por isso que não tá usando roupa de 6 meses já? É, né, Gabi? Tá lindo, né?
don't hesitate. Dark sky and burning fire. Olha aí, galera, abas colocadas. Daí, ainda bem que a Dai veio pra me ajudar, cara, porque fazer isso aí sozinho é muito trampo. Tem que ficar se pregando um lado ou outro. Mas aí vocês viram que eu tirei com a serra sabre a ponteira ali no final. Isso facilitou bastante. Ih, caraca, tá começando a chover. E a previsão era meio-dia começar a chover. Então, olha só, gente. Opa, tô até me ligando aqui, tá pegando ar aqui na... O Wi-Fi pega aqui na frente. Pera. Olha aí. Então, gente... Ficou, fechou, 100% concluído o nosso abrigo por fora, abrigo, o nosso aprisco. E aí agora, o próximo passo é fazer dentro e pintar. Além de estar um pouco sujo aí, porque voa serragem. Mas é isso, gente, vou botar as coisas no motocultivador e vou guardar porque vai chover. Agora de tarde a chuva já tá vindo ali, ó, dá pra ver por cima da montanha lá. O Antônio tá me chamando, já deve ser quase meio-dia. Mas ó, conseguimos terminar isso. Beleza? Então, bora pra lá almoçar com a gente? Let's sing all them songs from a long time ago and pine for them old days of yore. Well, let me run through. Olha só o que a Daya preparou de almoço pra nós. Amor, explica o que é isso aqui. Gente, isso aqui é uma farofa, tipo, sem farofa, né? É ovo, sem farinha. É ovo, cebola, alho, linguiça e só tem farinha de coco e farinha de amêndoa aqui. Nossa, então, tá bonito. Meu, mas tá uma delícia, proveja. E esse aqui é a saladinha de couve da horta com tomate e palmito. E aqui é uma sobrecoxa, que é a melhor coisa que tem, né? Sobrecoxa assada. E a sobremesa. Olha a sobremesa que a Daya preparou pra gente. O que tem aqui, amor? Morango. Morango, mirtilo, que aqui tem um monte, né? Amoras que o Antônio tinha coletado e congelou. Tem leite de coco. Tem... Pasta de amendoim. Pasta de amendoim e iogurte natural. E o Gabriel tá aqui, ó, pegando um sozinho nas pernas. Não, eu, né? Ele adora ficar no chão, gente. Né, cara? Tá gostoso aí? É. O quê? Me conta, como é que foi a sua manhã hoje? Por que ovo, mãe? Foi legal de manhã? O que você aprontou com a mãe? É. Muito engraçado. Dá uma risada. Seu fofinho. Well, let me run through the breeze like the leaves on the trees. Let me fly like the leaves when they fall. Well, let my mind go serene like a cool water stream that runs from the mountain so tall. Oh, take me back down the old dirt road. E olha só, gente, deixa eu só limpar aqui. Já almoçamos, tá? E olha aqui como é que ficou, que eu falei pra vocês. O forro, a gente colocou aqui um forro de PVC mesmo, que ele já vem pintado, daí, porque se a gente fosse botar o forro de madeira, ia ter que pintar e tal, daí ia dar lambança, daí a gente decidiu por forrinho de PVC mesmo, né? Obviamente, a gente fez tudo de madeira a casa, mas aqui foi um forro de PVC, foi o que deu pra fazer. E lá naquele canto lá, ó, a gente colocou umas chapas de alumínio, porque como tem a chaminé, o forro de PVC derreteria, então não daria pra
pra botar ali perto, né? A Daya já acabou de fazer o Gabriel dormir, o Tonico tá aqui. E olha só, gente, a chuva que tava vindo simplesmente desapareceu. Tá vendo? Olha só que dia lindo que abriu de novo. Já tava fechando com as nuvens, mas tá super lindão. Gente, olha só. Depois que a gente veio pra cá, e eu não voltei mais pra lá pro aprisco hoje, porque a gente precisava resolver algumas coisas aqui, precisava fazer algumas planilhas, algumas coisas que eu ia dar, a gente tá fazendo. E é o seguinte, vim aqui, acendi o fogãozinho a lenha, e com as varandas fechadas agora, que daí o vento, né, o calor não sai pelas frestinhas do telhado, nossa, deu uma sensação térmica muito diferente dentro de casa. Às vezes a gente sentiu uma brisinha passando de vento, assim e tal, e a previsão é que para nos dois próximos dias seja bem frio mesmo. Então, a gente aqui dentro já tá até mais de boa, o Gabriel nem tá de tip-top, já tá só com o bodyzinho mesmo em calça. O Antônio acabou de tomar banho, tá aqui comendo uma maçã, né, filho? Olha ali, ó. E é o seguinte, já chegamos agora 4h30. E agora começou a chover mesmo, tá? Lá fora choveu, a gente já veio pra dentro de casa, que a gente foi fazer algumas coisas lá fora. E aí eu lembrei, eu e a Day, a gente tava lembrando aqui, que o Alê, e eu sempre esqueço o nome da esposa dele, eles também têm um canal aqui no YouTube, também mandaram mensagem pra gente. A gente acabou descobrindo o canal deles há pouco tempo, e a filha deles nasceu quase junto com o Antônio. E eles, galera, hã? Ah, com o Gabriel, eu confundi. Oi. Ah, tu comeu tudo? Olha só sobrou o bagaço da maçã. E aí, galera, o que eu tava falando aqui? Eles têm um canal que se chama Vida de Campo na Prática. É isso, né, mano? Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, porque eles são uma família que moram na Cordilheira dos Andes. É um dos lugares mais inóspitos do mundo, talvez eu diria. Do mundo não, exagero, mas com certeza da América do Sul. É um dos lugares mais inóspitos. E lá tem onça, tem urso, andino. Tem muitas coisas lá, né, onde eles vivem, na Venezuela. Ela é venezuelana e ele é um brasileiro. E eles vivem num lugar, tipo, super isolado. Galera, tem gente que acha que a gente aqui, a família X, tá isolada. A gente tá, tipo, super próximo da cidade. A gente só tem aqui 2 km de que é subida pra chegar aqui em cima. Só que chega carro tranquilamente, carro pequeno, tá? A única coisa é que quando chove a estrada fica mais lisa. E aí não sobe carro que não seja 4x4. Só que tem lugar que é plano aí que o pessoal, mesmo em dia de chuva, não chega com carro que não seja off-road. Porque realmente, às vezes, a estrada é ruim mesmo. Então não é por isso. Mas lá, eles compartilham a vida deles, vivendo lá no interior, nos lugares que, tipo, lá nem dinheiro circula muito. Eles fazem muito escambo, muitas trocas, tal. Então é uma busca muito interessante de conteúdo para quem gosta dessa vida no campo, vida no sítio, porque lá onde eles estão tem neve também muito próximo, tal. Onde eles estão exatamente não neva, mas o que eu queria dizer, lá eles estão fazendo uma coisa muito legal, galera. O canal do YouTube, eles compartilhando o conhecimento, a vida deles, os vlogs, acaba que tá gerando para aquela comunidade lá uma aproximação com a tecnologia. Eles estão trazendo, porque lá não existe internet e tal, eles foram a primeira casa a ter internet em, sei lá, centenas de quilômetros lá. Tanto que ele tem uma história muito legal, eu vou compartilhar com vocês, que eu acho que vale a pena. Esses tempos atrás chegou um senhor lá e uma senhora num cavalo com um papel todo amassado, com um número de telefone, porque rolou um boato de que eles conseguiriam talvez falar com o filho dele, que mora na Colômbia. Eles estão na Venezuela. Então, ele não viu o filho há muitos anos, porque foi embora de lá para buscar, né, sustento para a família dele. E ele tinha esse número de telefone há muitos e muitos anos que eles não viu os filhos. E aí eles fizeram uma chamada, o Alê fez uma chamada no WhatsApp de vídeo, e disse que eles... Não, até me arrepia só de falar. Que eles se emocionaram muito porque o senhor e a senhora conseguiram ver os netos pela primeira vez. E eles nunca tinham visto os próprios netos, e sabe-se lá se um dia veriam ainda, porque imagina, né, quanto custaria para os filhos virem, ou eles irem visitar os filhos em outro país. E imagina, ele chegou de cavalo e tal. E aí o que eles estão fazendo lá? Eles estão conseguindo trazer a tecnologia e estão, inclusive, até empregando pessoas para trabalhar com o YouTube com eles. Então, assim, é um canal que está começando agora, acho que eles devem ter uns 15 mil inscritos, só que eles compartilham muito da cultura local, e isso está gerando uma renda para eles, que, obviamente, o YouTube tem a renda e tal, e eles estão conseguindo trazer, imagina, né, a tecnologia para aquela comunidade. E é que nem a gente sempre fala, gente, a gente não está no campo porque a gente quer viver como era antigamente, há 50, 60 anos atrás. A gente quer aliar, sim, a tecnologia, as coisas boas que a evolução nos trouxeram,
para a gente conseguir viver melhor no campo, para a gente poder ter mais conforto. Isso não quer dizer que a gente vai atrelar de fato ao consumo exacerbado da indústria. Não, não é isso, mas a gente precisa aliar, a gente tem que ter um equilíbrio. Então, é muito interessante o que eles estão fazendo por lá. Tem uma menina que é responsável por responder comentários e dúvidas sobre a etnia, sobre as culturas. Então, já empregaram uma menina que precisa andar 8 km todo dia para ir para a escola. Então, quer dizer, tá chegando lá, eu achei com super propósito. A internet deles é via satélite, não é uma internet super boa, mas eles chegam até a fazer lives, cara. Então, assim, olha, tô falando muito porque eu acho que tem propósito, faz sentido, a gente achou muito interessante. Primeiro link na descrição do vídeo, galera, vão pra lá, se inscrevam no canal, deem força. Vou inclusive deixar aqui, acho que eles têm até o tem até Pix para quem quiser contribuir, porque realmente eles estão fazendo a diferença lá naquela comunidade, naquela, né, independente de ser às vezes um outro país, mas eu acho que pessoas que estão fazendo a diferença a gente realmente precisa apoiar, e aí de uma certa forma a gente vai estar colaborando para que esse movimento, né, do campo tal, a gente não se perca, porque vocês viram o exemplo ali do filho que teve que ir embora, né, daquele país, inclusive, para tentar algo diferente para a vida dele e tal. E a intenção é que a gente consiga fazer com que as pessoas tenham mais qualidade de vida para isso não acabar se perdendo e as pessoas tenham que ir embora para buscar outras coisas. Beleza? Então, gente, eu ficaria muito feliz se vocês fossem lá, se inscrevessem. Quem puder compartilhar, compartilha com seus amigos. Fala, cara, vamos lá, vamos assistir, vamos entender mais da cultura. Porque às vezes a gente tem aquela visão muito míope, assim, tipo, ah, a minha visão é a visão certa, é a visão de mundo que eu tenho, e o que eu falo é verdade. Isso aí já caiu por terra. Eu acho que tem muita gente que tem experiências diferentes, que tem mentalidades diferentes, que vieram de culturas, histórias diferentes, e vão construindo sua história a partir disso. E aí não adianta às vezes a gente chegar e querer dizer assim, ah, viu, né, faça assim que assim é o certo. Então não é, gente. Acho que vale muito a pena a gente ter esse carinho com pessoas que estão buscando trazer, de fato, mudança na vida das pessoas. Eu acho que isso é muito legal, tá bom? Até por isso que o nosso lema é importante a jornada, né? Todo o caminho que a gente traça e não o fim. Então é muito importante a gente aprender com as experiências, ter humildade e perceber quem tá fazendo as coisas da melhor forma possível, tá bom? Importante a jornada, como a toda salada. Vou encerrar falando que vocês têm que compartilhar o canal lá do Vida no Campo, Vida de Campo na Prática. E é isso, tá bom? Valeu, até o próximo vídeo. Se chegou até o final desse vídeo, comenta aqui embaixo. Vou seguir eles pra gente realmente saber se você chegou até o fim desse vídeo. E a gente se encontra no próximo vídeo, que as minhas costas até esquentou aqui no fogo. Olha aqui, o Gabriel tá aqui. Tá olhando eu falar, né, filhão? Antônio. E, gente, vamos lá. E eles têm acho que 4 ou 5 filhos, né? Nem lembro, tem uma galerinha, ó. Tem vaca, tem um monte de coisa. Então, valeu, gente. Até o próximo vídeo.